E entregadores de aplicativos de delivery afirmam que estão sem receber por dias trabalhados. Problemas na plataforma também estariam dificultando a comunicação com a equipe de suporte. Diante disso, é necessário estar atento aos direitos e ao contrato de trabalho. A vida de motoboy não é fácil, principalmente na maior cidade da região, onde as entregas com esse tipo de veículo são cada vez mais comuns. A gente se arrisca diariamente debaixo de sol, de chuva. Mas a situação fica ainda mais difícil quando não se recebe pelo trabalho. Esses profissionais, que preferem não se identificar, afirmam que o aplicativo não tem feito os pagamentos de algumas semanas trabalhadas. Ultimamente eles têm atrasado algumas semanas, né? Para uns a primeira semana de março, para outros o meio do mês, né? Para outros o final do mês. Então para cada um tá atrasando um mês, né? A gente sai da casa da gente, deixa filhos, família e vai correr atrás do pão de cada dia. E eles pegam e não cumprem com o papel deles, que seria efetuar o pagamento, e eles não têm feito isso. E a gente precisa, até mesmo para poder abastecer o veículo, para poder trabalhar. Em média, cada entregador do aplicativo pode receber por semana mais de R$500. A falta desses valores já começa a prejudicar o orçamento em casa. Tem muitos pais de família que já estão passando apertado porque as contas vão correndo juros, né? E eles pagam a gente da forma que eles querem, quando eles querem. Os entregadores também reclamam de dificuldades da plataforma. Todos esses problemas não estariam chegando à equipe de suporte do aplicativo. E essa falta de comunicação agora gerou muita insegurança. Nós estamos tendo dificuldade de fazer essa cobrança, né? Nós não temos um suporte em Ribeirão para estar reportando esse tipo de situação, né? Nós estamos mandando e-mail e aí vem uma mensagem automática, para uns vem para estar alterando o número da conta e nós sempre recebemos pelo mesmo número da conta, porque agora está dando errado, né? Muitos estabelecimentos de Ribeirão utilizam a plataforma que já é realidade. O aplicativo, que está presente em 483 municípios, emprega cerca de 1.400 pessoas no Brasil. Esses entregadores fazem inicialmente um cadastro e prestam o serviço. Portanto, a contratação é diferente de um funcionário com carteira assinada. Mesmo assim, para essa advogada trabalhista, todos os entregadores precisam receber os vencimentos. E se isso não acontecer, a justiça pode ser acionada. Por se tratar de trabalho, de prestação de serviço, a justiça competente é a do trabalho, independentemente de se o entendimento for que aquela relação geraria um vínculo trabalhista ou se aquela relação é de cunho autônoma. Ela ainda lembra que antes de prestar qualquer serviço, é necessário ter muita atenção no contrato. É importantíssimo você analisar, averiguar as cláusulas contratuais que se estabeleceram entre as partes. Inclusive, no caso de descumprimento dessas cláusulas, qual é a penalidade que isso vai gerar? Pneu, documentação, relação, tudo é do nosso bolso. E ainda não recebe, fica mais complicado ainda, né? Tomara que eles se atentem a isso, né? E prestem atenção com mais carinho os motoqueiros. Ninguém sai de casa aí para passar raiva ou para não receber, né? Rafael Aguiar para o Jornal da Clube. A plataforma informou em nota que precisou fazer alterações no sistema que causou problemas no repasse de pagamento para alguns entregadores parceiros, mas que a maioria dos casos de Ribeirão já foi resolvida. Disse ainda que até amanhã a situação estará solucionada.